Leitura do profeta Isaías, do capítulo 45. Eu sou o Senhor, não há outro. Eu formei a luz e criei as trevas. Crio o bem-estar e as condições de mal-estar. Sou o Senhor que faz todas essas coisas. Céus, deixai cair o orvalho das alturas, que as nuvens façam chover justiça. Abra-se a terra e germine a salvação. Brote igualmente a justiça. Eu, o Senhor, a criei. Isso Deus diz o Senhor que criou o céu. O próprio Deus que fez a terra, conforme consultou, não a criou para ficar vazia. Formou para ser habitado. Sou eu, Senhor, e não há outro. Acaso não sou eu, Senhor? E não há Deus além de mim. Não há Deus justo e que salve, a não ser eu. Povo de todos os confins da terra, voltai-vos para mim e sereis salvos. Eu sou Deus e não há outro. Juro por mim mesmo, de minha boca sai o que é justo, a palavra que não volta atrás. Todo joelho há de dobrar-se para mim. Por mim há de jurar toda a língua, dizendo, somente no Senhor reside justiça e força. Comparecerão perante ele envergonhada todos que lhe resistem. No Senhor será justificada e glorificada toda a descendência de Israel. Palavra do Senhor. Graças a Deus.